Mesmo trio da partida passada. Beleza. Ah, é? Parado aí, Vegeta. Parado aí, Gohan. Ah, eu não acredito. Vou guardar esse especial move aqui se ele mudar pro Bojack. O que foi ótimo pra gente. Frieza deu muito dano dele. Quer ver? Estamos diante do time Regeneration, faltou só o Buzenkai, mas a equipe dele é boa, ele tem 200 good game, então acho que ele joga bem. Trouxe aí o Zamasu junto com a 21, é a primeira vez que eu vejo alguém jogando com essa equipe. Tome! Eu errei! Tá, eu errei de novo! O cover change dele só vale pra strike. Calma, 21! Pra que agredir, menina? Não, não, não. Boa. Vamos restaurar aqui o Ki do Cooler. Não deu tempo, né, de fazer a ult. Eita. Isso. Ele é ligeiro, cara. Vamos fazer um Rising nesses amassos? Vai lá. Especial Skill. Então, vamos tirar essa primeira barra de vida dele, se a gente acertar, né? Aê, garoto. Isso. Restaure o life, Zamasu. Aê, garoto. O time dele volta com life tudo. Eu mudo pro cooler, não sei o que que eu faço, cara. Ah, pode ser. Excelente. Excelente. Eu vou ficar com 3 especial move aqui, não tem problema. Tome. Pena que não dá tempo. Blast. Todo mundo só faz Rising Rush no Freeza. Eu fico impressionado. Beleza, depende. Isso é por você ficar fazendo Rising só nele. O que ele vai fazer? Tá. Tá bom. Beleza, fez um lanche com a gente. Time que restaura o life, cara. Fiquei impressionado. Tô tomando uma surra aqui. Tá atrás, baby. Me cansei de você, baby. Tome. E tome. Isso. Minha cooler. Aí, finalmente. Vou poder fazer minha ult. Tá. Não acredito. Que coisa feia. Já que ele desconectou, eu pulei aqui pro final e nós vamos tentar fazer LF nele agora. Eu vou paralisar ele. Vou tentar tirar um pouco mais de dano. Espera aí. Beleza. Agora sim a gente consegue. Ei! Só não pode ter outro Rising, hein? Calma, baby. Deixa eu fazer LF, rapaz. Não resista. Pronto, 300 mil de life. Agora sim! LF no Baby, no carinha que desconectou.
É isso aí! Vamos ver se a gente encontra agora um Bardock pra gente fazer também Legendary Finish. Ficou bem legal no Baby, né? Pensemos aí contra Regeneration. Ficou legal, gostei.